matemática da página 47, certo? Atividade 3. Então, olha lá, vocês têm aí situações e problemas. Márcio entrou com 16 figurinhas em um jogo de bafinho. Durante o jogo, ele ganhou outras 10. Letra A. Para mais uma aula de matemática. Peguem a apostila na página 42. Nós temos aí uma tabela. Vamos fazer a leitura. A professora Roberta perguntou aos alunos de 3 classes de segundo ano quais eram suas brincadeiras infantis preferidas na hora do recreio. Ela registrou na tabela abaixo os votos dos alunos que responderam à pergunta. Complete a última coluna dessa tabela respondendo às questões. Então, aqui nós temos uma tabela com 3 colunas. A primeira coluna vai falar sobre brincadeiras. A segunda, votos. E a terceira, classificação.
Primeira brincadeira, corda. Quantos votos? 15. Segunda, cabo de força. Quantos votos? 30. Terceira, amarelinha. Quantos votos? 35. Quarta, bola ao cesto. Quantos votos? 15. E a última, queimada, com 20 votos. Nós vamos ter que colocar aqui quem teve mais votos e quem teve menos votos, tá bom? Então, o primeiro que vai ser quem ganhou foi o maior número que está aqui, o número 35, que é a amarelinha. Então, eu venho aqui e coloco primeiro, certo? Agora, o número que é menor que ele, mas maiores que os outros, né? Então, vou excluir ele, ó. Apaga ele aqui. Deve ser o próximo maior. Qual é o próximo maior que eu tenho aqui? 15, 30? 15 ou 20? 30. Então, ficou em segundo lugar o cabo de força. Então, esse aqui também já foi. Depois eu tenho 15, 15, 20. Quem é maior? O 20. Terceiro lugar, que foi a queimada. E nós temos aqui 2, 15. Empatou, né? Teve um empate. Corda e bola ao cesto. Quarto lugar. Como foi empate, os dois teve a mesma classificação. Certo, pessoal? Agora, virando a página, vamos lá. Quantos votos a brincadeira que ficou em primeiro lugar teve a mais que o segundo lugar? Então, a pergunta é saber o primeiro lugar teve a mais que o segundo lugar. Então, eu vou lá na tabela, vou ver o primeiro lugar, foi 35, e o segundo lugar, 30. Então, eu vou ter que descobrir quantos a mais o primeiro teve do que o segundo. Então, olha só, o que eu vou fazer aqui? Vou virar um pouquinho só para a Tia Mari escrever. Tia Mari vai fazer assim, ó. 35 menos 30. Unidade, dezena, unidade, dezena. Então, eu vou começar pelas unidades, tá? Unidade, então, 5 menos 0. 5 menos 0 é igual a 5. Agora, eu vou para as dezenas. 3 menos 3 é igual a... Eu tenho 3. Perdi 3. 0. Qual foi o meu resultado? A diferença é 5. Então, nós vamos escrever aqui ao lado. A diferença é 5. Certo? Quantos votos a última colocada teve a menos que a primeira? Então, última, primeira. Vamos lá. Quem foi o primeiro? Amarelinha com 35. Última, nós tivemos duas, né? Com 15. Então, vamos lá. A última, primeira colocada, desculpa, 35. Menos 15, certo? Vou fazer igual a de cima, unidade, dezena, unidade, dezena. Vamos começar pelas unidades. 5 menos 5, eu tenho 5. Perdi 5, eu fiquei com 0. Agora, vamos para a dezena. 1 e o 3. 3 menos 1, fiquei com 2. Só que, como é dezena, o 3 aqui, ele vale 30. E o 1 aqui, ele vale 10. Então, aqui vai valer 20, certo? Então, olha lá a pergunta. Quantos votos a última colocada teve a menos que a primeira colocada? As últimas, porque foram duas, né? No
cabe aqui. Deixa eu ver aqui. Colocadas tiveram. Não vai. Vou continuar aqui, tá, pessoal? 20 votos a menos, certo? Se houve algum empate, lembra que a tia Mari falou que as duas que tiveram 15 votos ficaram empatadas? Quem empatou corda e bola ao sexto? Então a gente vai responder. Houve empate? Sim. Em que colocação isso aconteceu? Ficou a classificação, né? Quarto lugar. Certo? Então aqui, na letra D, que é a próxima. Cada aluno pôde votar em apenas uma brincadeira. Então, quantos alunos votaram ao todo? O que eu vou ter que fazer? Somar todos os votos. Então, vamos começar. Nós temos esses votos para somar. 15 mais 30, mais 35, mais 15, mais 20. Vou começar pela primeira linha e pela segunda. 15 mais 30. Então, vamos colocar aqui. 15 mais 30. 5 mais 0, 5. 1 mais 3, 4. Então, deu 45. Eu vou pegar esse resultado mais a próxima brincadeira. 35. Então, o resultado 45 mais 35. 5 mais 5, tenho 5 mais 5. Fiquei com 10, né? Vou colocar 1 lá em cima, porque ele não pode ficar na casa da unidade. 4 mais 1, 5. 5 mais 3, 8. Certo? Então, descobri mais uma parte. Vou repetir o resultado do lado. Qual é o próximo número? 15. 80 mais 15. 0 mais 5, 5. 8 mais 1, ficou com 9. Descobri mais uma parte. Agora vamos para a última brincadeira, que são 20 votos. Então, eu vou pegar 95 mais 20. 5 mais 0 é igual a 5. 9 mais 2, 9. 10, 11. A pergunta era, quantos alunos votaram ao todo? Quantos? 115. Certo? Então, a gente vai escrever ao todo votaram 115 alunos. Quem sabe fazer de letra cursiva pode fazer a cursiva, tá bom? Certo? Vamos virar a página. Temos aqui na página 44 a letra E. Ainda relacionado àquela tabela. Quantos votos tiveram juntas as brincadeiras que ficaram classificadas em terceiro e quarto lugares? Então, olha lá, eu vou ter que observar quem ficou em terceiro e em quarto. Lembrando que em quarto nós tivemos empate. Então, em terceiro, quem foi em terceiro? Queimada com 20, certo? E em quarto foi bola ao sexto com 15 e corda com 15. Então, vamos lá. 20 mais 15. Lembrando que são duas vezes o 15. Então, primeiro a gente vai somar 1. 0 mais 5, 5. 2 mais 1, 3. Agora, com esse resultado, eu vou somar mais
um 15, já que teve empate, certo? 5 mais 5, essa vocês sabem, é igual a 10, uma mão cheia. 3 mais 1, 3 mais 1, 4, 4 mais 1, 5. Olha o meu resultado. Foi 50. Agora eu tenho aqui que escrever uma resposta. Juntas tiveram 50 votos, certo? A lanchonete do Sr. Paulo vendeu 56 tickets para o lanche natural do dia. Depois de entregar no balcão 32, o funcionário avisou que não havia mais pães para fazê-los. Quantas pessoas ficaram na fila de espera até que providenciassem mais pães? Então, eu tenho aqui que ele vendeu 56 tickets, certo? Só que na hora de entregar só tinha 32 lanches no balcão. E o funcionário dele avisou que precisava fazer mais pães. Então nós vamos. E a pergunta é: quantas pessoas ficaram na fila esperando providenciar esses pães? Então eu vou ter que pegar os 56, que é o valor da venda, menos a quantidade entregue, que foi 32. Então eu vou fazer 6 menos 1, 2, 4. 5 menos 1, 2, 3, 2. Certo? Então, quantas pessoas ficaram aguardando? 24. Então, vou escrever aqui. Ficaram na fila esperando os pães, 24 pessoas. Pessoal, até a próxima aula. Um beijo. Galerinha, vou deixar para vocês uma atividade de situações problemas. Resolva as situações problemas. Letra A. Em um cofrinho, Lucas guarda as suas moedas de R$1. Ele já possui R$28. Se colocar mais 19 moedas de R$1 no cofrinho, com quantos reais Lucas ficará? Letra B. Carla tem R$45. Se ela comprar um livro por R$12, com quantos ela ficará? Ela tem R$45. Se ela comprar um livro com R$12, quanto vai sobrar para ela?